Olá pessoal 100% Motor, hoje queremos mostrar para vocês uma aplicação do LCC90. O que é LCC90? É um concentrado com teflon e molibdênio. Qual a função desse material? No fundo, ele faz um revestimento na zona de atrito e formando uma película de teflon com molibdênio. Moral da história: aonde você colocar esse material, você evita o contato metal-metal. Então, por exemplo, um caso atípico. Nós pegamos um Range Rover, modelo Evoque, apresentando ruído do diferencial, né? Ouça o ruído. Esse ruído, na realidade, é o efeito de desgaste que está ocorrendo no próprio diferencial. O que nós estamos fazendo? Naquela zona de desgaste, nós estamos criando uma película de teflon e molibdênio. Com isso aí, o nível de ruído diminui. Então, basta vocês verem a aplicação desse material. Quer dizer, o proprietário já tinha trocado o óleo, né, por um óleo novo. Simplesmente nós vamos adicionar uma carga de concentrado de PTFE com MS2, como vocês estão vendo a imagem de aplicação, e andar pelo menos em 20 km. Então, nós estamos andando praticamente, você vê a imagem andando 20 km, é o suficiente para formar o filme. Formou o filme, com certeza o nível de ruído vai cair. Então, vamos ver exatamente o que acontece. E aí pessoal, já acabamos de rodar os 50 km aproximadamente e agora vamos avaliar o ruído. Então vocês podem ver, né? O ruído praticamente caiu mais de 80%. E o mais importante, não é só o ruído. O que a gente está fazendo é criar um revestimento na zona de atrito e a partir daí o revestimento começa a se autodesgastar. Como a gente tem uma pequena reserva, ele vai renovando. Moral da história, eu não vou ter mais uma progressão acentuada de remoção de metal, ou seja, o desgaste fica estabilizado e com isso aí eu vou ter uma longevidade maior do diferencial. Então você pode rodar o diferencial por mais longo período sem ter desgaste excessivo. Muito obrigado.